Bom dia a todos os telespectadores que estão assistindo esse vídeo neste momento. Eu me encontro aqui na rua Travessa Rio Grande do Norte, aqui no bairro São Sebastião, e eu vim mostrar para vocês como que está aqui o descaso, como que está aqui o abandono dessa rua aqui, que é a rua Travessa Rio Grande do Norte, aqui no bairro São Sebastião, onde mora dezenas e dezenas de pessoas, e essa rua está esquecida pela atual gestão da Prefeitura Municipal de Codó, a gestão do prefeito Dr. Zé Francisco. Vocês podem ver aí o descaso, ó, como que tá aí. Olha só a fedentina que se encontra aqui. Então vocês podem ver aí, ó, a rua muito esburacada, esgoto a céu aberto, uma fedentina grande aqui nessa rua, que é a rua Travessa Rio Grande do Norte. Vocês podem ver, ó, vou filmar aqui para cima aqui também, ó. Vocês podem ver, ó. Então eu queria chamar a atenção da Prefeitura Municipal de Codó, da Secretaria de Obra, o secretário de obra, para vir aqui nessa rua e ver o que, que possa ser feito aqui nessa rua, porque está um abandono, está um descaso tão grande aqui na rua Travessa Rio Grande do Norte. Pedro Souza, a todos os ouvintes.